Você entendeu o conceito do FEMER? A questão de ocorrência, detecção, né? Então, quer dizer, se você parar para analisar, toda a ação que você tomar vai impactar ou na ocorrência do problema ou na detecção do problema. Aí você vai falar assim para mim, mas e a severidade? Quando é que eu baixo a severidade? Nunca você baixa a severidade, jamais, né? Só duas situações em que você pode baixar a severidade. Ou você é um Einstein ou você é um idiota, né? E a maioria, 99% dos casos que eu já peguei de pessoas que baixaram a severidade eram idiotas, né? Então não faz isso. Tem curso por aí que vai te ensinar que não pode baixar. Não é que não pode baixar, você até pode. Mas em que situação você baixa a severidade? Dá uma olhada aí na tela. Você tem a mesma situação, né? Aí eu coloquei agora, a ocorrência permanece 7, a detecção permanece 5, mas a severidade agora de 10 eu baixei para 5. O que eu fiz para baixar essa severidade? Eu mudei o projeto do produto de forma que não haja necessidade do acoplamento de peças. Ou seja, vai haver um encaixe, mas ele não vai impactar mais na segurança ou em alguma norma. Então, eu só baixo a severidade quando eu mudo o projeto de tal forma que aquela situação não seja mais significante, não faça mais sentido. Ou seja, nunca. Quando você muda o projeto de uma forma tão grosseira como essa que eu apresentei, geralmente a cabeça de alguém rola, né? Pô, você mudou o projeto, que cagada que você fez aí, meu amigo, né? O cara vai ser demitido. Então, basicamente, a regra é não mude severidade. Pode até mudar, mas só se mudar o projeto. E é raro mudar projeto. Então, eu vejo muito por aí, né, empresas que o cara tá com NPR alto, ele toma uma ação, ele vai lá na severidade e diminui. É um cabeçudo, cara, não se faz isso. Nunca mexa na severidade. Por favor, vamos combinar, não faz uma coisa dessa. Não faz isso não. É uma amizade. Então, tudo isso que você viu é uma única linha de um FEMER hipotético. Você tem lá o seu FEMER ou de processo, ou FEMER de produto, e aquilo que eu mostrei foi só uma linha de um hipotético FEMER de produto. Mas, na verdade, você vai ter aí várias linhas numa folha, e várias folhas, né? Então, aquilo lá é só um exemplo. Mas pegando um FEMER de processo, você vai começar a levantar tudo que pode acontecer de errado, desde o recebimento da matéria-prima até a expedição final do produto já acabado, né? Então imagina, você vai fazer um livro, você vai escrever um livro praticamente. Você vai ter lá todo o know-how da sua empresa, do recebimento das mais diversas matérias-primas, a produção do produto que você deseja produzir, né, passo a passo, e a expedição desse produto até chegar lá no estoque. Então você vai ter várias linhas dessas aí com severidades, ocorrências, detecção, NPRs, e para cada um você vai ter um resultado. E aí a pergunta que fica: como eu começo a tomar ações em um FEMER já completo? Por onde eu começo? Algumas empresas usam regra NPR igual ou superior a 120, eu tomo uma ação. Se for inferior, não tomo. Outras usam a regra do 100, né? Eu tomo a ação para NPRs igual ou acima de 100 pontos. Algumas empresas utilizam o top 5. Então, os 5 maiores NPRs, independente do resultado, eu tomo ação. Ou top 10, os 10 maiores NPRs, eu tomo ação. E o que é mais inteligente fazer? Como que eu vou atuar? Qual dessas possibilidades eu vou escolher? Bom, como você pode ver aqui na tela agora, a gente tem uma matriz de risco baseado em severidade e ocorrência. Isso é só um exemplo, tá? Então a gente tem lá a frequência e a consequência. A frequência a gente pode dividir entre muito provável, remoto, ocasional, provável ou frequente. E a consequência pode ser catastrófica, crítica, principal ou mínima. Quando a gente coloca uma com relação à outra, a gente vai ter aqui um resultado dentro desse gráfico. Se você está numa zona verde, você está numa zona estável, uma zona boa. Uma zona amarela é uma zona de atenção. E uma zona vermelha é uma zona de perigo. Ou seja, a gente, baseado na severidade e na ocorrência, vai analisar aonde vai ficar vermelho e esses itens vermelhos a gente toma ação. Isso é só um exemplo de uma matriz de risco. Você pode fazer de outras formas, né? Vou colocar outra aqui como exemplo para você ter uma ideia. Então na tela apareceu aí, mais uma vez, severidade,
relacionada com ocorrência. Então você tem lá a severidade, pode ser catastrófica, crítica, média, menor ou fraca. A ocorrência, improvável, remoto, ocasional, provável ou frequente. Então você vai gerar lá uma matriz e você tem várias zonas lá, né? A verde, a amarela, a laranja, o vermelho e a vermelha mais escura. Então a gente parte do princípio que a zona vermelha mais escura é aquela mais crítica. Então quando você tiver valores conforme descrito na zona vermelha escura, aí você vai tomar ação. Essa é a forma mais inteligente de atuar no seu FEMEA. Não é muito inteligente ir só pelo NPR ou ir só na questão do top 5, top 10. O ideal é você sempre vincular a severidade com a ocorrência e deixar um pouco de lado a detecção. Se eu tenho um item cuja detecção é 10, ou seja, um valor alto, mas a severidade é pequena e a ocorrência é moderada, então eu tenho um NPR alto. Agora imagina o contrário, eu tenho um item que é fácil de detectar, porém a severidade é 10 e a ocorrência também é alta. Então eu tenho que dar atenção a esse item, cuja ocorrência e a severidade é alta. Por mais que seja fácil de detectar, imagina se eu passo para frente uma peça que pode impactar na segurança ou afetar uma legislação. É muito grave. Então eu tenho que dar atenção para aquilo que a severidade é maior e que tem um alto índice de ocorrência.